Come. Essa é a tua história. Tá caindo tudo, velho. Vou mandar, vou mandar. Deixa eu ir aí também, zóio. Caralho, porra, de um elástico aqui. Caí. Ambulância, mestra. Abre aí, caralho. Ué, não pega? Tá desmontando tudo. Não consigo. Como é que entra esse cara aí? Abre aí o arão aí, peraí. Não abre? Vai, só você mesmo. Tá tudo amarrado com o arame. Vai lá, você. Vai. Será que pega? Ih, o minhoca se enroscou. Pode ser pra lá, vem o Saulo. Não, esse bagulho não deve ter nem freio. Não tem sim, eu tô física. Nossa, besta! Vai pro lado de lá, ó, pro lado de lá. Vamos. Tem que engatar aí, caralho. Sai daí. Nossa, é apertado aqui dentro. Não, vai bater aí, ó. Vai pra lá, Zóio. O Zóio tá gordo. Pegou! Ambulância! Ah! Tá caindo água aqui, olha a gasolina! Ambulância, besta! É, Fabião! Ambulância, besta! Ai, meu ouvido, desgraça! Vai, cadê a foto? Ambulância! Ai, morreu! Ambulância, besta! Nossa senhora! Sai daí, Fusca amarelo! Ah, o Fusca amarelo! Ai, cuidado! Sai daí, gemada! A gemada aí, o Quindim! Um monte de buzina aqui! Buzina, Bibi! Bibi! Aqui é, tem 50 anos guardada, funcionou agora! Ah, é igual aquele ambulância, besta! Ô, roxador, vamos na Castela agora já! Eu deixo você sair 1 quilômetro na frente! Vamos medir força então, pode mais chorar menos. É. Aqui mesmo ou na próxima? Na outra, de cima, de cima. Caralho, aqui mesmo é mesmo. Os olhos enxergam, caralho! Na boca, Saulo! Peraí! Bibi! Ambulância! Ai, que come, tome, velho! Sai daí, velho! Ambulância! Ambulância! Não foi eu, meu Deus do céu! Ai. Deixa quieto, meu Deus! 50 anos enterrada, agora tá andando! Eita força do cão! Tá que pariu, hein? Ai, carai, que susto! Eu pensei que tinha batido, pô! Também, tá parecendo! Nossa, ai! Senhora. Ai! Chega! É muita emoção! Tem uma manivela sobrando aí na bolsa, hein? Ah, vem aqui, abre aqui pra nós aqui! Sai, chave, sai, caralho, deixa eu tá sair! Grudada, aqui, quase sai. 30 anos guardada! Tá engatada aqui? Não abre aqui, senão sai não vai... Sai por lá mesmo! Ai! Qual que é? Peraí. Ele olha pra nós. Rolê mais roleteiro. Essa é velho.